Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. No amor e na fé, iniciamos o novo ano litúrgico. Advento é tempo de preparação para o Natal, no qual vamos festejar a vinda de Jesus ao mundo. Portanto, somos chamados a viver um tempo de vigilante expectativa para identificar e acolher os sinais de Deus entre nós. Atendamos ao convite do salmista e celebramos com alegria na casa do Senhor, de pé, para receber a procissão de entrada com canto. Número 297. Como é bonito, Senhor, cada manhã te agradecer. Mais uma vez, meu amor, vem me salvar. Nas nossas famílias, nós precisamos
reconhecer os nossos pecados e pedirmos a misericórdia do Pai. Esse é o momento em que nós precisamos de nos purificar na misericórdia do próprio Pai que se revela no seu Filho, tomando consciência dos nossos pecados e imploremos o perdão dos nossos pecados cantando. Número 27. Convite gentil, não sem desprezar, que importa o que for, eu vim pra curar, me pega o perdão em nome da bem. Provém a lei,
e de Jerusalém, a palavra do Senhor. Ele há de julgar as nações e arguir o melhor dos povos. Estes transformarão suas espadas em arados e suas lanças em foices. Não pegarão em armas uns contra os outros e não mais travarão combate. Vinde todos da casa de Jacó e deixemos guiar pela luz do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Santo José.
Sairmos da tristeza e revestirmos da alegria.
e nos exalta, porque está chegando a nossa salvação. Nós que estávamos humilhados, somos exaltados. Nós que estávamos sem valor, somos valorizados. Nós que estávamos aniquilados, somos como que agora colocados no pedestal. E então, a segunda leitura vem para completar a razão de ser da nossa alegria. Quando nós estávamos nas trevas, nós vivíamos como homens, como mulheres, que estavam condenados a desaparecer. Mas, agora revestidos da roupagem cristológica, revestidos da roupagem de Cristo, o Salvador, precisamos viver em função deste Cristo que nos salvou. E então, há necessidade de nós tirarmos dos nossos corações tudo aquilo que é cólera, que é azedume, que é ira, tudo aquilo que não nos deixa, de fato, não deixa brilhar em nós a esperança da salvação trazida por Cristo. Daí, o porquê o escritor sagrado nos diz: devemos nos revestir das armas da luz. Aquelas armas que tiram em nós a tristeza, a angústia, aquela arma daquele que destrói em nós tudo aquilo que Paulo e Isaías, na primeira leitura, descreveu como causa da nossa humilhação, como causa da nossa própria morte. E então, precisamos, se de um lado nos revestimos das armas da luz, precisamos dentro de nós nos conscientizar que essas armas da luz nos devem ajudar a renunciar e a fugir do mal. E quais são os males descritos nessa segunda leitura? Paulo nos diz que, primeiro, é a glutice, o espírito de glutania, é o espírito da preguiça, da mentira, do erro, da falha, do fracasso, é o erro de bebedeiras, das orgias sexuais, bem como tantas outras coisas que viciam a nossa vida e denigrem a nossa personalidade, tiram a vida de Deus em nós e ofuscam a alegria que deveria transbordar nos nossos corações, nos nossos pensamentos, nas nossas casas e nas nossas famílias. Por outro lado, a terceira leitura aqui do Evangelho, Jesus nos faz lembrar a necessidade de nós estarmos sempre vigilantes, porque nós não sabemos a hora em que virá o ladrão. E então Jesus usa três imagens fundamentais nesse texto que juntos acabamos de ouvir. A primeira imagem é do dilúvio. Quando, naquele tempo, Noé, avisado por Deus, começou a construir o navio, a arca. E esta arca, a barca de Noé, foi construída segundo as orientações do próprio Deus. Só que, o que acontece? Aconteceu. Quando Noé foi avisando as pessoas para que se preparassem, para que deixassem de praticar o mal, aprendessem a viver na justiça, eles nada fizeram que desse crédito. As pessoas comiam, bebiam, as pessoas se casavam, davam-se em casamento. E como se Deus não existisse, como se tudo isso que existe nesse mundo não viesse a acabar, as pessoas não deram para ele a voz de Noé. Chegou o dilúvio, destruiu tudo e com as coisas também, todas aquelas pessoas, aquela geração má e iníqua foi destruída. E Jesus conclui: assim também vós ficai preparados, assim também vós abri os vossos olhos, abri as vossas mentes para poderes enxergar a verdadeira luz que nasceu em Belém da Judeia e que agora precisa nascer no coração de cada um de nós. Jesus, continuando, diz: uma mulher, duas mulheres estarão morrendo juntas, uma será tomada e a outra será deixada. Dois homens estarão juntos no campo, um será levado e o outro será deixado. Afinal, que linguagem é esta que Jesus conta para nós? A linguagem que Jesus conta para nós é a linguagem da vinda intermediária do Filho do Homem. É as visitas constantes que a irmã morte vai fazendo dia após dia. Pois um casal, assim
cinco dias atrás, feliz da vida, alguns meses antes, feliz da vida, passeava, fazia e desfazia, de repente, um é tomado e ela é deixada. Quem haveria de imaginar que Gerson estaria sido celebrado hoje aqui a missa do sétimo dia para a sua alma? Ou que há 7 dias atrás nós estivéssemos aqui para celebrar a missa do corpo presente dele? Ninguém sabia. E para dizer que as palavras de Jesus dia após dia se realizam na nossa vida, basta que nós tenhamos um coração aberto, olhos abertos para enxergar Deus nos falando através das coisas diárias. Vigiai e orai. Falou desses homens que são tomados. E Jesus depois fala de uma outra imagem, a terceira imagem, a última, fala de ladrão. Se o dono da casa soubesse a que horas viria o ladrão, ele não teria deixado a sua casa ser arrombada. Assim também vós, ficai preparados, porque na hora em que menos pensais, podeis ser visitadas pela irmã morte ou pelo irmão ladrão, e que vem roubar consigo, e que vem roubar aquilo em que nós confiávamos. Vem roubar a pessoa que nós mais amávamos, a pessoa com quem nós convivíamos. Ele a rouba e a leva consigo. E se nós estivermos preparados, nós olharemos para aquela situação como um ato de fé, um ato de consolação e conforto. Um ato que nos faz olhar para o bom momento que nós vivemos e criar em nós não tristeza, não revolta, e sim sentimentos de saudades daquilo que nós vivemos. E aquilo que Ele deixa para nós será motivo de recordação pelos tempos infindos. Ficai vós também preparados, porque na hora em que menos pensais, virá o Filho do Homem. É uma chamada, é uma exortação, como dizia há pouco, mas também uma exaltação. Exortação à vigilância, porque o Filho do Homem pode vir na hora em que menos pensamos. Exaltação, porque nesse dia, quando vier, será a nossa própria glorificação. E para que ela seja a nossa glorificação, ela, a vida, a visita da irmã morte, a visita do Filho do Homem, que virá sobre com poder e glória, não para condenar o mundo, mas para salvá-lo, não para matar o mundo, mas para fazer viver, a gente precisa encarnar, fazer nossas as palavras, fazermos nossas as palavras que Paulo dirigiu na segunda leitura aos nossos irmãos e irmãs destinatários número 1, em primeira mão daquele texto que juntos acabamos de ouvir. Abandonemos as trevas da luz, as obras da luz, das trevas, e revistamos-nos das armas da luz, das obras da luz. Sejamos homens e mulheres que, fugindo o espírito de bebedeiras, o espírito de grudices, o espírito de má vida, o espírito de orgias sexuais e tantas outras orgias espalhadas pelo mundo, e que, feliz ou infelizmente, os meios de comunicação social são os portadores, são os profetas da sociedade atual, nós fugindo de tudo isso, conseguiremos apossar-nos das bem-aventuranças e, de modo muito especial, da alegria que nós sentiremos e sentimos ao ouvir que nos disseram que vamos para a casa do Senhor. Essa casa do Senhor, este Senhor, não é outro Senhor senão o nosso Deus. Não é outro Senhor senão o Deus de Jesus Cristo. Não é outro Senhor senão o Deus que o profeta Elias, o profeta Isaías, na primeira leitura, nos apresenta. Aquele que sobre montes nos prepara manjares populares, manjares deliciosos. Aquele que vai converter a nossa tristeza em alegria. Aquele que vai converter o nosso ódio, o nosso espírito de vingança, o nosso espírito de desânimo, em espírito de fortaleza, de paz e de eficiência. Porque nessa altura nós teremos nascido
para a vida eterna. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, continuar a nossa celebração, colocando-nos em pé, renovar a nossa fé na esperança na vida eterna e no reencontro com todos aqueles e aquelas que nós perdemos, como é o caso do nosso irmão Gelson. Professando a nossa fé, digamos, creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, creio em Jesus Cristo, Filho nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre vossos pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de para os vivos e mortos, creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, Deus vem ao encontro de nossas necessidades. Abramos o nosso coração e dirijamos-nos confiantes a Ele, dizendo: Vinde depressa, Senhor. Subamos ao monte do Senhor, pedindo-lhes que nos acolha e nos mostre sempre o caminho a seguir. Vinde depressa, Senhor. Roguemos que viva em paz Jerusalém e todas as nossas cidades necessitadas de paz e segurança. Vinde depressa, Senhor. Agradeçamos ao Senhor sua salvação, que está mais perto de nós, porque nos enviou seu Filho Jesus para a nossa alegria. Vinde depressa, Senhor. Veio o dilúvio e arrastou a todos. Diante do Senhor, reconheçamos a nossa necessidade de vigilância contínua. Vinde depressa, Senhor. As mulheres estarão bem. Rezemos na intenção das mulheres e homens que trabalham por mais dignidade para si e para os outros. Vinde depressa, Senhor. Concluamos todos juntos a nossa oração com as nossas preces com a oração da campanha da evangelização. Todos juntos nas nossas folhas, rezemos: Pai Santo, quiseste que a vossa Igreja fosse de salvação para todas as nações, a fim de que a obra de Cristo que vem continue até o fim dos tempos. Aumentai em nós o ardor da evangelização, derramando o Espírito prometido, e fazei brotar em nossos corações a resposta da fé. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sofrendo em vossa frente.
Senhor. Orai, irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Recebam, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Recebei, ó Deus, estas ofrendas que escolhemos entre os dons que nos destes, e o alimento que hoje concedeste à nossa devoção, glória e bênção da atenção eterna. Com nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. O Senhor é santo, Deus e tempo todo-poderoso, por Cristo nosso Senhor. Revestido de nossa fragilidade, ele veio a primeira vez para realizar seu eterno plano de amor e abrir-nos o caminho da salvação. Revestido de sua glória, ele virá uma segunda vez para conceder-nos em plenitude os bens prometidos, hoje vigilados e esperados. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Seja
sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós o só corpo e o só Espírito. Graças ao Pai, que a nossa igreja se faz presente para o mundo inteiro, pela presença da caridade do Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-nos do vosso filho, Gelson Mendonça e Souza, porque celebramos a missa do segundo dia, que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Concedei-lhe contemplar a vossa face. Lembrai-nos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os santos apóstolos e todos que neste mundo serviram a fim de nos louvarmos e glorificarmos. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Piedade de nós.
desta casa. Está aqui a verdade dessa realidade. Está aqui a luz dos nossos caminhos, dos nossos olhos, dos nossos pensamentos. Está aqui aquele que é o príncipe da paz, Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém.
Na certeza de que o Senhor vem vindo para nos trazer a salvação, vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Sua presença em todo.